Está no ar, Giro Cidade. Olá, meus amigos ariquemenses. Olá, você que nos assiste todos os dias aqui no Canal 11, no SBT. O Giro Cidade está entrando no ar. E hoje nós preparamos um programa recheado de atrações para você. Antes de darmos início a esse bloco, eu quero mandar o meu abraço especial ao seu Juvenal, pai do Cido, pai do Donizete José, da Farmácia Paraná, que foi homenageado como um dos pioneiros do município de Ariquemes na última segunda-feira. Seu Juvenal criou seus filhos com muita educação, trabalho, amor, pioneiro do município de Ariquemes, investidor e empreendedor do nosso município de Ariquemes. O grande defeito do seu Juvenal é que criou os filhos dele corintiano. Tá aí o Donizete José, corintiano. Fazer o quê, né? Não existe ninguém sem defeito também, né? Muito obrigado, parabéns ao seu Juvenal, pai do Cido e pai do Donizete José, da Farmácia Paraná. Vamos começar o nosso programa Giro Cidade. Na manhã da última terça-feira, começou o curso de culinária, que faz parte das programações do aniversário de Ariquemes. E com certeza vai te deixar com água na boca. Veja comigo. A variedade é tamanha, mas os queridinhos dos chefes na Amazônia são sempre os mesmos, o pirarucu e o tambaqui. E estas serão as obras-primas da chefe de cozinha Cléo Rossetti, que irá comandar uma equipe de 30 cozinheiros. Eles serão os responsáveis pelos pratos servidos no primeiro Festival do Peixe de Ariquemes. Chefe, é a oitava vez que a senhora está em Ariquemes. Fala um pouquinho para a gente da receptividade desse povo e dos pratos que vocês vão oferecer na semana de aniversário do município. Larissa, é um prazer estar aqui, né? Porque você sabe, na minha profissão, eu estou já há 10 anos dentro do estado dando treinamento e Ariquemes eu acho que é a 7ª ou 8ª vez que eu venho justamente para ministrar cursos. E claro que você acaba fazendo muitos amigos, né? Eu tenho muitos amigos aqui, pessoas assim que eu ligo, que eu falo com eles depois do curso, que eu vou para casa, vou para Curitiba, e eu continuo mantendo contato. Então, para mim, é um prazer estar aqui. Explica para a gente o que vai ser servido na quinta-feira, que é o último dia de curso, que vocês vão servir os pratos que vão ser feitos pelos próprios alunos aqui. Isso, são 3 dias de curso. Nós vamos fazer o curso das 8 ao meio-dia e das 14 às 18. E nesse curso, nós já estamos com quase 40 pessoas ali, né? Já no curso. Nesse curso, nós vamos aprender a fazer tudo com peixe. O quê? Você vai descobrir, e os alunos vão acabar descobrindo, que tudo que eu faço com carne, eu posso fazer com peixe. Que não é porque é peixe, eu não posso fazer. Não, nós vamos trabalhar com fish burger, vamos fazer hambúrguer de peixe, vamos fazer quibe de peixe, vamos fazer nuggets de peixe, bolinho que se faz com bacalhau, com batata, nós vamos fazer com peixe. Vamos fazer sushi, vamos fazer sashimi, vamos fazer carpaccio, vamos fazer ceviche. Ou seja, vamos trabalhar com coquetel. No último dia, nós vamos servir um coquetel, né? Que é justamente para comemorar os 38 anos de Ariquemes. Então, nesse dia, vai ser um coquetel, assim, maravilhoso. Nós vamos mostrar tudo que nós fizemos. Os alunos vão poder dizer, olha, nós que fizemos, né? Um evento, vai ser um coquetel. E vai ser muito legal, porque vai ter tudo que você possa imaginar, que teria de outras carnes, vamos dizer, teria de carne de boi, teria de carne de frango, teria de peito de peru. Nós vamos trabalhar só com peixes, mas assado, grelhado, frito, cozido, moído, né? Nós vamos trabalhar com o peixe, ele vai ser a nossa matéria-prima principal. E vai ser muito bom, eu tenho certeza. Serão 3 dias de curso na paróquia São Francisco de Assis, no setor 1. Mais de 30 alunos observaram atentamente todas as recomendações da chefe no primeiro dia. E na sua 8ª visita a Ariquemes, ela ressalta a receptividade e faz um convite todo especial. Olha, gente, Ariquemes, não só Ariquemes, mas eu faço do Guaporé a Porto Velho, né? Então eu acho assim, Ariquemes, aqui tem muita gente lá do sul, Eu até acabo assim, encontrando o pessoal lá de Cascavel, de Toledo, do Santa Catarina, do Rio Grande, de onde vem a minha família, assim. Mas assim, o povo aqui recebe muito bem, o pessoal aqui é muito querido, eu gosto, como eu te falei, eu tenho muitos amigos que eu acabei fazendo. Então eu quero convidar vocês a prestigiar essa semana, porque é uma semana, uma cidade jovem, né, Larissa? Se você pensar, gente, eu venho de uma cidade que acabou de fazer quase 400 anos, né, que é Curitiba. Então, se você pensar 38 anos, o que tem ainda para acontecer e para fazer
nessa cidade, né? Aqui roda muita coisa, aqui tem muita coisa para fazer. Aqui é o lugar agora e o momento para você investir em coisas, em mão de obra especializada, em cursos como esse que a prefeitura está fazendo junto com a Copermar e mais os seus parceiros. Então, eu penso assim, vem, aprende. Se você quiser, a gente dá um jeito numa vaguinha ainda. Está cheio, mas a gente dá um jeito. E olha, muito obrigada a todos e participe, que vai ser muito bom. E na quinta-feira, os alunos irão aprender um prato diferente, pirarucu à rondon. E a matéria completa deste prato você verá no programa de sexta-feira, aqui no SBT. E chegou a hora de eu tomar o meu Vitamel. Chega pra cá, Gilto. Tá Sim. na hora de vitamina. Muito bem, Alessandro. Olha, tá na hora de vitamina. Tá na hora do Vitamel. Vitamel é a vitamina do amor, o fortificante do trabalhador. Olha, ô Alessandro, já toma logo a sua dose? Toma a sua dose diária, que eu percebo que depois que você começou a tomar o Vitamel, você ficou mais enérgico, ficou mais ativo. É isso que você precisa, consumir o Vitamel. Faça como o William, que já vai começar também a fazer uso do Vitamel, porque, olha, fazendo uso de apenas 3 colheres de sopa do Vitamel ao dia, você tem o seu corpo totalmente revigorado. Por quê? O Vitamel é um composto vitamínico. Ele tem na sua composição vitaminas e sais minerais que são excelentes para poder revitalizar o seu corpo dos pés à cabeça, além de ser amigo do coração. Ele atua no coração, fazendo a limpeza das artérias. Então, tome o Vitamel. O Vitamel é o composto vitamínico mais completo para você e sua família. Pode ser tomado por tempo indeterminado. O Vitamel tem muitos benefícios. Combate dores de cãibra, dores no muscular, dores no corpo. Combate aquele cansaço físico, mental. Você está desanimado? Tome o Vitamel, que resolve. O Vitamel te dá energia. E o Vitamel pode ser consumido, é lógico, associado a exercício físico, a hábitos alimentares, com certeza, saudáveis. Você pode estar tomando o Vitamel diariamente, por tempo indeterminado. Tome o Vitamel, que você vai ver que a sua vida vai mudar. Você vai ter muito mais disposição para o trabalho, para o dia a dia, vai ter disposição para brincar com as crianças, enfim, tome o Vitamel. Mas olha, eu quero te dar essa dica que é muito importante. Atenção para essa dica, viu, Alessandro? O Vitamel não tem similar, não tem genérico, ele é único, não existe outro. O Vitamel é único. Olha bem na caixinha, olha bem no frasco, para que você não se engane. O Vitamel é único, não tem similar, não tem genérico. Na hora que você for comprar o seu Vitamel, vá em uma farmácia ou uma drogaria conceituada da sua cidade, porque ele não é vendido de porta em porta, ele não é vendido em banca de jornal, não é vendido em banca de camelô, ele só é vendido nas melhores farmácias e drogarias da sua cidade. É isso aí. Qual que é o slogan da Vitamel? A vitamina do amor, o fortificante do trabalhador. É isso aí, roda o VT. Tá fraco, cansado, desanimado? A solução está em suas mãos. Vitamel, o fortificante do trabalhador. Vitamel combate a fraqueza, cansaço físico, estresse, cãibra, anemia e tonturas. Com Vitamel, você fica forte da cabeça aos pés, cheio de energia, disposição e animado para o seu dia a dia. Mas atenção, não aceite imitações. Vitamel só é vendido nas farmácias e drogarias de sua cidade. Viva a vida melhor com Vitamel. Há 25 anos, o fortificante do trabalhador brasileiro. E o nosso repórter William Farias esteve no IFRO e traz algumas informações importantes para você, na tela. A inscrição do processo seletivo PSU, que nós chamamos de processo seletivo unificado do IFRO, ele vai do dia 5 de outubro do mês atual até o dia 6 de novembro. Esse ano o Campus Ariquemes ele oferece 200 vagas, 80 vagas para o curso técnico em agropecuária, 80 vagas para o curso técnico em informática e 40 vagas para o curso técnico em alimentos. Os nossos cursos técnicos eles são todos de caráter integral, ou seja, o nosso aluno ele tem que estar disponível para estudar período integral, manhã e tarde. Então, como todos os anos, nós oferecemos, o Campus Ariquemes está oferecendo 200 vagas nesse processo seletivo. Tem uma informação nova no processo seletivo, dos meninos que já estavam acompanhando aí dos anos anteriores, esse ano foi alterado a situação da seleção. A seleção esse ano vai ser em cima da média feita dos alunos para o ensino técnico de sexto, sétimo e oitavo ano, a média de língua portuguesa e matemática. Vale salientar que a média colocada no momento da inscrição, ela tem que ser verdadeira.
Por quê? Na hora da matrícula, ela vai ser conferida. E se, se tiver alteração, se não tiver esses valores batendo, ou seja, o mesmo valor da no período da inscrição, com o mesmo valor do momento da matrícula, da média de língua portuguesa e matemática, o aluno terá a matrícula indeferida. Então, senhores pais responsáveis, observar bem esse item, que é o item média de língua portuguesa e matemática. A inscrição esse ano ela é feita via internet, apenas via internet, e não tem custo algum. Tá? Nós somos uma escola pública e estamos oferecendo um processo seletivo com custo zero com relação às inscrições. Um grande abraço ao professor Osvino, do IFRO. Inclusive, eu quero chamar a atenção do professor Osvino. Faz dias que ele não vem aqui no SBT Riquemes, no Giro Cidade, gravar uma entrevista com a gente. Está devendo, professor Osvino, um grande abraço. Foi meu professor, professor da maioria dos nós ariquemenses. Contribui com a educação do município de Ariquemes, com a educação dos jovens do estado de Rondônia. Um abraço ao professor Osvino do IFRO e a todos os docentes do Instituto Federal de Rondônia, campus Ariquemes. Nós vamos para um comercial, voltamos já já. Estamos de volta com o programa Giro Cidade. Eu quero mandar o meu abraço especial aos moradores aqui do Setor 1 que assistem o programa Giro Cidade. Um grande abraço também aos moradores do Jardim Alvorada que assistem o programa Giro Cidade todos os dias. Um grande abraço aos moradores do Setor 12. E eu quero abrir este bloco falando de oportunidade. E desta vez, a notícia boa vem lá da FAAR. Aqui no estúdio do SBT está o José Gilmar, da Z Propaganda, para falar do vestibular 2016 da FAAR. É isso mesmo, não é, José? Alessandro, é isso mesmo. Bom dia para você, bom dia a todos que estão nos assistindo. Eu estou aqui para dizer do vestibular da FAAR, que acontece no dia 18 deste mês, mas as inscrições irão até este sábado, pelo site www.faar.edu.br. Entre no site que você vai ter todas as informações, você retira o boleto e faz o pagamento. É muito bom falar de FAAR, porque eu fiz faculdade na FAAR, a minha esposa fez faculdade na FAAR e a boa parte dos colaboradores aqui do SBT estudaram na FAAR. E é um orgulho muito grande para nós, ariquemense, região do Vale do Jamari, e para o estado de Rondônia ter a FAAR aqui no município de Ariquemes, né, José? Alessandro, isso é tão verdadeiro que o Guia do Estudante, que é uma das mais importantes revistas lançadas no Brasil nessa área de estudos, editada pela revista, pela editora Abril, que edita Veja, inclusive, fez um levantamento da instituição FAAR, e a FAAR foi contemplada, foi premiada com 3 estrelas no seu curso de Direito e Administração. Hoje, então, esses 2 cursos são recomendados a nível nacional. Então, isso é um orgulho. São pouquíssimas instituições que recebem essa premiação. E eu fico muito feliz de dizer isso aqui no seu programa. É isso mesmo. Olha só a importância e a credibilidade para você, telespectador do SBT. Atenção! Chegou o momento de você fazer o seu vestibular. Está aqui no estúdio do SBT o melhor publicitário do município de Ariquemes, José Gilmar, da Z Propaganda, e ele veio convidar você a fazer o vestibular da FAAR neste final de semana. Agora, tá perto, né, José? Está aí, né? Alessandro, olha, eu só tenho a agradecer a você, tá? E eu realmente fico muito feliz de estar à frente da FAAR, porque eu sei que o que vai mudar esse país não é Lula, não é Dilma, não é Aécio, é a educação de qualidade. Então, nós estamos falando de faculdades. Mais uma vez, quero agradecer a você a oportunidade de poder falar daquilo que eu mais gosto, que é a escola, que é a educação. Pessoal que está saindo do IFRO, está terminando o ensino médio, do Heitor, do Ricardo, das escolas aqui do município de Ariquemes, você da região do Vale do Jamari, que hoje está no município de Ariquemes, está assistindo o SBT Ariquemes, aproveite, entre no site da FAAR, faça já a sua inscrição, participe deste vestibular. Educação é que vai mudar a nossa sociedade de Ariquemes. E tem um VT para você, tem um convite para você na tela.
Vem aí o vestibular 2016 da FAAR. Inscrições abertas pelo site www.faar.edu.br até o dia 10 de outubro de 2015. Os cursos de administração e direito da FAAR receberam 3 estrelas na classificação do Guia do Estudante. Cursos de administração, direito, enfermagem, farmácia e psicologia. FAAR Ariquemes, excelência em ensino. Eu quero chamar agora o nosso giro empresarial de hoje. Roda a vinheta. E desta vez, quem abre o giro empresarial sou eu. Márcio, é um prazer estar aqui com você, dividindo o espaço do seu quadro. Ah. Hoje eu estou aqui porque nós achamos que convém fazer um balanço, não é mesmo, Márcio? Porque durante o mês de setembro, nós... Nesse caso, o Márcio, ele falou sobre vários temas super interessantes a você, dona de casa, a você, microempreendedor, até mesmo a você, empresário. E hoje eu estou aqui para a gente fazer um levantamento, né? Um dos temas super importantes que foi citado aqui no quadro do Márcio, no quadro de empresarial, foi gestão de micro e pequenas empresas, gestão financeira da minha empresa e, fechando aí na sexta-feira, você pode conferir, sistema de gestão. E aí nós tivemos também a dinâmica de alguns empresários fazendo algumas perguntas e aqui o Márcio tendo a oportunidade de responder, muitas vezes até ajudando você, empresário, você, cidadão, a solucionar os problemas. E hoje, Márcio, para abrir já o mês de outubro com chave de ouro, o que a gente pode fazer um levantamento desses temas que foi referendado no mês de setembro? Então, os temas então, que eu trouxe à população, que eu trouxe aos empresários... São temas extremamente conceituados, são temas que é impossível se trabalhar hoje como empresa, nem mesmo no passado, hoje menos ainda viver sem esses temas. Um deles, Fabiana, foi então gestão de empresas em geral, não é? Esse tema hoje titulado como sendo a chave para o sucesso de qualquer empresa, que na verdade trata-se do acompanhamento, não é? Trata-se do saber fazer dentro das empresas, é todo o acompanhamento. Então, a gestão de empresa é isso, é um acompanhamento bem de perto, bem estreito de tudo que a empresa faz no seu dia a dia para ter sucesso. O outro tema que falei mais especificamente foi da gestão financeira. Gestão financeira é também uma atividade que aí já está dentro da própria gestão de empresas, mas que há um cuidado específico, ou seja, é cuidar do dinheiro da empresa, é cuidar da boa alocação desses recursos, é saber fazer os melhores investimentos, é saber buscar uma saída, não é, para um momento difícil. Então, é ter previsões para o futuro. Isso é gestão financeira, toda empresa faz, ainda que não seja feito, na maioria, com muito mais exatidão que se precisa, mas toda empresa pratica a própria gestão financeira. Outro tema de extrema importância, como todo, são os sistemas de gestão, que aí não mais está ligado somente à gestão financeira. Aí o sistema de gestão ele é mais completo. Eu vou ter que tratar do atendimento, eu vou ter que estar de olho na produção, vou ter que estar de olho nos custos, vou ter que estar ligado à taxa de crescimento da empresa. Eu tenho que estar ligado aos investimentos que a empresa faz. Então, como o próprio nome diz, o sistema de gestão, ele é macro, ele é abrangente. E então, esses foram os temas de maior ênfase aqui que eu fiz os comentários. E espero que quem nos ouviu, quem nos assistiu, possa ter entendido um pouco mais. Porque o sistema como um todo, este sim, é que vai trazer o resultado por completo para a empresa. E vários temas aqui nós falamos até de gestão de metas, né? Que também faz parte do sistema de gestão. Então, olhe para a sua empresa agora e se pergunte, qual é a gestão que eu estou fazendo na minha empresa? Será que é só a gestão de produção? Será que é só a gestão de custo? Será que é só a gestão de atendimento ao cliente? Será que é só a gestão das minhas metas? O que é que mais eu estou precisando acompanhar? Se você descobrir isso, você vai tornar a sua empresa uma empresa nota 10. Por quê?
Porque você agora entende ela como um todo. Você não entende só um pedaço. Agora você vai entender a empresa de ponta a ponta. Então, esse foi os nossos temas mais citados, enfim, e que eu achei de melhor para iniciar o nosso programa Giro Empresarial, já dando essa visão, já trazendo essas informações para o alcance de todos, né? Isso. Márcio, não está aqui dentro do nosso roteiro, mas eu gostaria que você explicasse, até mesmo aconselhasse, porque eu percebo que alguns empresários, eles têm dificuldade de delegar funções. Ou seja, ele tem o responsável, ele tem o gerente de tal departamento, só que ele fica tão preocupado e, entre aspas, ter o controle geral da sua empresa, que muitas vezes ele delega a função, só que ele fica ali meio que supervisionando e acaba deixando outros setores em aberto. E aí, é normal o empresário ter essa cautela a mais ou ele tem que, entre aspas, deixar mesmo que o gerente, a pessoa a qual ele confiou o cargo, tenha domínio sobre a situação e se coloque a pesquisar, a estudar outros departamentos da empresa? Como que é isso? Como que o empresário que tem essa dificuldade pode receber um conselho, orientação do senhor como consultor de empresas? Então, o monitoramento, o acompanhamento da empresa deve ser feito por todos. Logicamente que o gestor principal, não é? Proprietário, enfim, o presidente da empresa, ele por si só ele carrega uma responsabilidade muito grande, que ele precisa entender a empresa toda. Por outro lado, não quer dizer que ele de fato vai ter que carregar tudo nas costas. Sim. É preciso que ele tenha certeza em absoluta que aqueles a qual estão assumindo um departamento, estão cuidando de uma gestão de uma determinada área, tenha de fato a sua autoridade para mudar, para fazer o que necessita ser feito. Mas que, por outro lado, é necessário então o quê? Para o empresário não ficar sobrecarregado, não ter esse medo, né, de deixar as coisas acontecer. É que ele exija uma prestação de contas. Porque com a prestação de contas, o gestor principal, no caso o proprietário, o empresário, o dono do negócio, ele vai poder comprovar de fato se o que ele delegou, se o que ele deixou que outra pessoa fizesse, pudesse ser constatado o resultado esperado. Então, o empresário ele deve sim fazer com que as pessoas trabalhem, mas trabalhem de uma forma que seja com exemplos. Então, treinar as pessoas e observar os resultados é isso que o empresário tem que fazer. Mas, necessariamente, não é obrigado a ele estar lá fazendo. Não é? Ele tem que estar ali numa parte mais estratégica. Ele tem que estar ali pensando, verificando as melhores mudanças, né, que devem ser feitas na organização. Então, a melhor informação é que o empresário, então, deixe as coisas acontecer do ponto de vista que ele possa acompanhar. Mas, no geral, colocar uma pessoa para desempenhar uma função e, até então, havendo uma desconfiança ou não, o próprio gestor geral não acreditar que essa função vai ser feita, então não vai certamente adiantar. Vai virar o quê? Um retrabalho. Então o empresário ele tem que evitar ao máximo a questão do retrabalho, porque isso é desperdício. Então, dê funções, delegue funções, mas essa auditoria constante tem que existir até confirmar-se que a coisa está funcionando bem. E aí sobra tempo, né, Fabiano, para o gestor buscar alternativas, criar novas opções dentro da empresa. Então, esse é o melhor recado, a melhor informação, é ter calma, mas também deixar que aconteça passo a passo as coisas, né? Isso mesmo. Márcio, é fato que aí o Brasil ele vive uma crise financeira muito grande e acompanhado com essa crise financeira também vem uma crise, digamos, até maior que essa, que é a própria crise moral. A partir de que momento, no caso o empresário, até mesmo o pai de família, não pode deixar que essa crise financeira ultrapasse a crise moral? Como que deve ser isso? Como que ele tem que perceber essa diferença e trabalhar dentro de si? Cada crise, cada comportamento? Muito bem. A questão que temos hoje é o seguinte. Crise sempre, de fato, uma hora ou outra acontece. Não é mais, nunca foi segredo, passamos já por várias crises. Em relação à separação da crise financeira e a separação da crise moral, que existe realmente um abismo entre as duas. A crise financeira, que tanto se anuncia,
está mais ligado, né, Fabiana? A ausência do dinheiro em liquidez em si. Já em se tratando da crise moral, está mais ligado à desconfiança. Então, o investidor, o empreendedor, que de fato faz essa observação, separando a liquidez, ou seja, a maneira de fazer as coisas e ter como honrar com esses compromissos, é uma coisa. Sim. Já a crise moral, ela impede que as coisas aconteçam, porque você, o empresário, pode ter condição de fazer determinados investimentos, mas de fato ele fica receoso, ou seja, fica até hostil, né, diante de qualquer empreitada que ele for fazer. Então, qual é a melhor forma de separar isso? É conhecer muito bem a atividade que ele trabalha, conhecer o mercado, conhecer as opções de estratégia. Então, ele consegue vencer isso com uma certa facilidade, porque essas dificuldades podem ser vencidas, em outras palavras, com informação. Informação, então o empresário não tem que viver apavorado, muito pelo contrário, ele tem que viver alegre o tempo todo, porque é ele quem produz, é ele quem dá emprego, é ele quem paga imposto. Então, à medida que ele se retrai, à medida que ele tem medo das ações futuras, como é que vai ficar o país, não é? Então, vale dizer assim, que o empresário que tem estratégia e conhece bem o mercado, ele consegue fazer um bom alinhamento entre a crise financeira, que seria a ausência de ou pouco ou menos dinheiro, né? E a crise moral, quer dizer, ele vai conseguir muito bem trabalhar em cima disso. Mas os dois assuntos são, de fato, sempre cogitados o tempo inteiro. E o empresário vai, com certeza, o empresário inteligente, ele acha uma solução por conta do conhecimento que ele tem. E aí ele separa isso muito bem. Isso, e vale a pena ressaltar também, né, Márcio, que é bom trazer sempre para o diálogo, porque, nesse caso, o empresário, o gestor da empresa, o que ele pode fazer? Ele pode convidar a equipe, agir com transparência mesmo, mostrar um leque de possibilidades e dizer, olha, nós estamos passando por isso, até mesmo o Brasil, o cenário, enfim, está passando por altos e baixos, então vai acontecer isso e isso dessa forma. Nesse caso, o pai de família pode convidar todo mundo para sentar à mesa e explicar, olha, antes nós tínhamos tais e tais gastos, agora, devido à atual situação, vamos ter que cortar isso e isso, tudo encaixando, né? Exatamente. Orçamento, no caso, mais voltado agora à parte familiar, né? Nós temos maneiras, exatidão de como controlar isso. Ou seja, que gastos eu não preciso mais, não é? Que gastos eu posso ficar sem? Então, é separar, não é? Os essenciais, os gastos essenciais dos gastos desnecessários. Então, quando se tem essa separação, o pai de família, enfim, né? O pequeno que está começando, ele consegue, de fato, já estancar esses problemas. Porque tudo fica mais fácil. Retira-se aqueles itens, não é, do orçamento e verifica-se, então, qual seria o impacto disso. Então, isso é muito fácil porque quem, de fato, já tem uma responsabilidade, basta olhar o orçamento e começa-se, então, a fazer um filtro das coisas mais importantes para o super importante. Então, lembre-se. Ao olhar o seu orçamento, só essa dica, verifique o que é importante, super importante, menos importante e sem importância. Então, você acaba vendo que, olha, foi tão fácil fazer isso, mexi aqui no meu orçamento e pronto, não estou mais apertado. Então, esse é o grande negócio, fazer a classificação por grau de contingência. Isso mesmo. Nós vamos para um rápido intervalo, não saia daí, já voltamos. Estamos de volta e eu estou conversando com o consultor Márcio Leal nesse quadro
Giro Empresarial. Na verdade, você que ligou a televisão agora, nós estamos fazendo um pequeno balanço, um levantamento dos temas que ele falou aqui para vocês durante todo o mês de setembro. E aqui, Márcio, abrindo aí, nesse caso, o mês de outubro, quais são os temas que você vai estar apresentando aqui nesse quadro Giro Empresarial? Conversando aqui um pouquinho antes de entrar no ar, você já me disse que vai falar sobre relacionamento nas organizações e inteligência emocional. Peraí, o que é relacionamento nas organizações, Márcio? Então, esse tema foi um tema escolhido a dedo, porque hoje a organização é um conjunto de pessoas, não é? É uma forma de comunicação, então não tem organização boa sem um bom relacionamento. Então, eu achei por bem que neste mês de outubro nós trabalharemos esse tema, relacionamento nas organizações, para mostrar até então como o arranjo, né, de um bom relacionamento vai causar impactos assim tremendo na sua empresa. Primeiro, você vai identificar todas as falhas sobre comunicação. Você vai identificar como as pessoas se comportam. Então, observando essas variáveis, você vai verificar que a sua organização vai precisar de mais ajustes, né, com relação às pessoas no geral, porque relacionamento é uma forma estreita, não é, para que de comunicação, enfim, de feedback, onde a empresa vai poder então tirar grandes proveitos. Esse é o assunto debatido do mundo inteiro e hoje é pauta número um para as pequenas, médias, grandes empresas, é sem dúvida o relacionamento nas organizações. Isso. Quando você diz falhas na comunicação, você está dizendo de uma forma geral, por exemplo, um vendedor que era para dar um recado para a secretária, que era para repassar o recado, na verdade, alguém que ligou e a ligação não foi passada e era uma situação importante, no caso, para o gerente, essas falhas? Exatamente. Esse que você falou faz parte, sim, do relacionamento. Porque isso não acontecendo como tem que ser, vai gerar o quê? Desconforto. Exatamente. Vai gerar o quê? Intriga. Vai gerar o quê? Prejuízo. Desgaste. Então, um relacionamento bem feito tramita, ou seja, está interlaçado, tudo isso, incluindo a comunicação. E outros itens também, o próprio comportamento do indivíduo na organização vai gerar o conforto ou o desconforto. Por isso, todo gestor vai entender, quando nós estivermos detalhando melhor, quais os principais itens, o que de fato mais afeta, quais os principais cuidados dentro do relacionamento das organizações. Então, esse vai ser uma das nossas falas já para esse mês, né? Isso, sem falar na inteligência emocional. Posso dizer que é o pilar aí de muitas empresas? Sem dúvida. O outro tema que também vai estar interligado já nesse mês é a inteligência emocional. A inteligência emocional, diferentemente da inteligência racional, vai mostrar ao indivíduo, ou seja, vamos mostrar como a organização vai olhar e vai preparar os seus colaboradores para serem mais emocionalmente equilibrados. Imagine você, um vendedor acaba de fazer uma venda e o cliente chega, não é? De fato, já foi para casa, enfim, 2 dias depois, 24 horas depois, volta à organização e traz algum tipo de reclamação. Como vai ser o comportamento desse vendedor? Então, inteligência emocional será o equilíbrio efetivo dentro da empresa. Então, a organização vai poder modificar, vai procurar, vai enriquecer com esse tema e vai certamente trazer para ela muito mais resultado, porque vai haver um equilíbrio entre as partes. Então, se relacionar bem já é um elemento muito bom, imagine isso aliado à inteligência emocional. Então, são temas que nós vamos colocar muito mais conteúdo já esse mês, e todos que espero que nos assista, que procure o acompanhamento dos dias do nosso programa, que a inteligência emocional e o relacionamento interpessoal vai fazer a grande diferença na sua empresa. É isso que queremos, então, já está deixando como novo assunto já para o mês de outubro.
Isso, e vale ressaltar também, Márcio, nesse caso é o giro empresarial voltado para o empresário, para o pequeno produtor, para o grande produtor, mas também você que já tem uma visão aberta, uma mente aberta, pode aplicar isso no seu dia a dia, na faculdade, no casamento, ou seja, é um leque de possibilidades, o que vale é o conhecimento, né, Márcio? É isso mesmo. É, esses dois temas são ciências comprovadas, são ciências já em uso há muito e muito tempo. Agora, dentro das organizações, passou a ter uma visão muito mais que obrigatória. Ou seja, agora são áreas sistêmicas, ou seja, não tem como a organização sobreviver sem relacionamento e sem inteligência emocional. Não tem jeito, não tem outra maneira de se ter bons resultados sem esses dois elementos até então. E é usado sistematicamente também em casa, enfim, faz parte do dia a dia. E agora, mais ainda, eu trazendo esses assuntos para dentro da sua empresa. Isso mesmo, por isso que você não pode perder nesse mês de outubro agora o Giro Empresarial, que vamos falar sobre esses temas. Ficamos por aqui. Agora você já sabe, você não pode perder o Giro Empresarial do mês de outubro, falando sobre a inteligência emocional, autoestima, proatividade. Aproveite as dicas do quadro Giro Empresarial e reforce as suas vendas, ajeite a sua empresa para aproveitar esse final de ano de 2015. O momento agora é de tomar o meu amargo, é de falar de saúde. Não é isso mesmo, Gilson? Tá na hora. É isso mesmo, Alessandro. Você de casa, falar de saúde, eu não posso deixar de falar do amargo. O amargo é o chá natural da família brasileira. Olha, você que não consome ainda o amargo, consuma urgente o amargo. Começa a fazer uso do amargo, apenas 3 colheres de sopa ao dia. O amargo é 100% natural. O chá amargo da Natural Ervas, ele é eficaz no tratamento de úlcera, azia, gastrite, refluxo, má digestão, gordura no fígado, colesterol alto e triglicerídeos. O amargo, ele atua fazendo a desintoxicação do seu organismo. Então, consuma o amargo, ele combate a enxaqueca, isso mesmo, Alessandro, pode tomar a sua dose. Ele combate a enxaqueca, cura a boca amarga, cura o mau hálito e combate também a enxaqueca, ou seja, a ressaca alcoólica, além de atuar também como, para você que tem problema, tudo que você come causa empanzinamento, tome o amargo que resolve. Então comece hoje mesmo a fazer uso do amargo. O chá amargo é da Natural Ervas. Tome o amargo e resolva o seu problema de flora intestinal, problema de gastrite, problema de saúde intestinal do estômago, é com o amargo da Natural Ervas. Começa hoje mesmo a fazer uso do chá amargo da Natural Ervas. Procure já uma farmácia e drogaria da sua cidade. Essa dica é muito importante. Atenção você de casa, viu, Alessandra? O chá amargo da Natural Ervas, só existe um. Só existe esse aqui, ó, com a foto da família na caixa, com o selo dourado na caixa, o selo de originalidade. Então, na hora, e também tem mais uma dica. É o único que vem com o nome Natural Ervas em alto relevo no frasco. Então, na hora de comprar o seu amargo, exija o original, Natural Ervas. Exija somente esse. Se você encontrar alguém vendendo de porta em porta, não compre, porque não é o original. Se você encontrar qualquer outro amargo em banca de revista, em banca de camelô, não compre, porque não é o original. Compre somente o amargo da Natural Ervas. Esse sim é testado e aprovado e traz resultado. Amargo, o chá da família, a força da natureza nas suas mãos, viu, Alessandro? É isso mesmo, chá amargo da Natural Ervas, a força da natureza em suas mãos. Roda o VT. Com o amargo da Natural Ervas, milhares de pessoas já descobriram o que é ter uma vida saudável. Transbordo em disposição e me sinto muito bem. Eu uso amargo todo dia. Para nossa família, comer é sempre uma festa. Usamos o amargo sempre. Que bom que o amargo existe. Não preciso me preocupar. Ainda bem que o amargo está presente em nossas vidas. Por isso temos muito mais vigor e alegria. Use amargo. Amargo de qualidade tem nome. Amargo da Natural Ervas. E no próximo bloco, um dos destaques como pioneiro no município de Ariquemes e que foi homenageado na última segunda-feira foi o senhor José Gomes da Cruz, o seu Borges.
Nós vamos a um breve intervalo comercial, não saia daí. O programa Giro Cidade já está de volta e olha que está aqui comigo no estúdio do SBT Ariquemes, o mais novo gerente do SESI aqui em Ariquemes, o Jair, que vai falar um pouquinho para nós das atividades do SESI. Mas antes, quero apresentar para vocês, para você telespectador do SBT Ariquemes, o Jair, que está aqui no estúdio para conversar um pouquinho. Jair, conta um pouquinho da sua história de vida, de onde é que você veio, está vindo. Seja bem-vindo, Ariquemes. Obrigado. Seja bem-vindo ao SBT, seja bem-vindo ao SESI. Que isso, eu que agradeço, agradeço ao SBT, a toda a sua equipe aí, por receber o SESI de portas abertas, né? E como você disse, né, a gente está aqui com uma nova jornada aqui em Ariquemes. Estou me sentindo assim, bem acolhido pela cidade. A cidade muito prazerosa, as pessoas, né, receptivas. É, eu venho lá de Ji-Paraná. É, tenho aí 10 anos de sistema já, né, com a pouca experiência, mas com certeza Ariquemes vai somar ainda mais para que nós possamos trazer novidades, trazer aí uma indústria cada vez mais produtiva, né, para essa cidade. Sim. Neste momento nós vamos conversar um pouquinho sobre o Outubro Rosa. Exatamente. De 1 a 31 de outubro tem uma campanha a nível nacional, certo, né? Outubro Rosa, uma vida feliz e saudável depende de uma pessoa muito especial, depende de você. O SESI está engajado nessa campanha? Sim, essa campanha iniciou-se agora, dia 1º, né, de outubro. O nosso principal objetivo dela é poder levar para as empresas, para a indústria, a conscientização, né, principalmente das mulheres, de fazer o autoexame, de ir ao médico. Qual que é a razão? É a gente poder fazer com que essas pessoas se sensibilizem, né, possa fazer os exames e, com certeza, ter uma maior qualidade de vida. E quem ganha é a indústria. É lá onde a gente atende na ponta, onde o SESI é forte, né? Não só a indústria, mas também toda a comunidade de Ariquemes precisa ir ao médico, precisa se sensibilizar por esse dia. E, com certeza, as mulheres, elas são a nossa grande fonte aí, né, de alegria, né, do nosso dia a dia, da nossa família. Inspiração. Né? Inspiração, exatamente. São verdadeiras guerreiras, na verdade. Outubro Rosa, com exame preventivo, Papa Nicolau, atividade física, alimentação saudável, aferição de pressão arterial, orientações sobre o planejamento familiar, participe dessa luta contra o câncer de mama. E também o SESI está participando nas empresas, está indo até as empresas. Exatamente, nós estamos aí com a campanha, as empresas que querem aderir, né, é só ligar no SESI, nós estamos indo lá com o enfermeiro, com a equipe de profissionais do SESI, um educador físico também, para falar sobre atividade física, saúde, qualidade de vida. São palestras e ações de 30 minutos, né, que é para ir sensibilizar, falar da importância do exame, a importância da qualidade de vida da mulher. E o SESI está atuando aí para poder melhorar esse cenário. Tem também, Jair, vamos entrar nesse assunto, a ginástica laboral também. Sim, né? Com certeza. O SESI hoje ele tem um know-how nessa atividade aí. Atendemos aqui em Ariquemes já algumas indústrias, empresas que já são parceiras do SESI. E com certeza, a ginástica laboral hoje, ela traz grandes benefícios, né, para a melhoria da qualidade de vida, o bem-estar do trabalhador e principalmente aumento da produtividade industrial. Isso é muito importante. O SESI é do município de Ariquemes, mas atende toda a região do Vale do Jamari. Toda a região, de Machadinho, todo esse leque aqui de atividade, de cidades, a gente está atendendo. Neste mês de outubro, as atividades estão voltadas para as mulheres, onde está com a campanha Outubro Rosa. Esse diferencial, tem também um atendimento lá dentro, no próprio escritório do SESI? Sim, nós temos lá nossa unidade do SESI, né, que fica ali na Avenida JK, né, de frente à Kadoshi, mais conhecido, né? E lá a gente atende na parte de consultas ocupacionais, exames na parte clínica. Então nós temos aí, daqui a um dia vamos ter odontologia, tá? Eu quero vir aqui para poder falar do nosso lançamento de odontologia fixa. Vamos ter um consultório lá, né, para atender toda a população. Com certeza é mais um trabalho, mais um serviço que o SESI vai estar entregando aí para a população de Ariquemes, né, e com certeza um serviço de qualidade.
Bom, gente, está aqui no estúdio do SBT, você que ligou a sua televisão agora, Jair, o novo gerente do SESI aqui no município de Ariquemes, trazendo as novidades do SESI para a indústria de Ariquemes e da região do Vale do Jamari. De Machadinho a Buritis, a Campo Novo, o SESI está presente, fazendo um excelente trabalho. E este mês é SESI Saúde, este mês é Outubro Rosa para você. Nós temos um VT também para explicar melhor a nossa situação, né? Vamos lá. É essa a realidade. Gente, para a gente encerrar aqui, antes de chamar o VT, o slogan do SESI é este. SESI, a indústria da gente cada vez mais forte. Roda o VT. O que é saúde para você? É ter um sorriso sincero. Tempo para quem se ama. Ter qualidade de vida. É curtir a vida enquanto é tempo. O SESI Saúde tem especialidades médicas, odontológicas, exames clínicos e laboratoriais para deixar você tranquilo com sua saúde. Para cuidar do que realmente interessa. SESI Saúde. Atendimento a toda a população. Sistema Fiero. A abertura das festividades do aniversário de Ariquemes teve um dos momentos mais importantes, foi a entrega do certificado de pioneirismo. Um momento muito emocionante para as famílias e para os amigos. Confira. Que pessoa não gosta de ouvir uma bela história contada pelos mais antigos? Geralmente são os vovôs e vovós. E essas histórias são recheadas de conquistas e emoções. E o senhor José Gomes da Cruz, mais conhecido como Seu Borges, foi um dos 42 pioneiros da cidade de Ariquemes, que recebeu o certificado de pioneirismo na abertura oficial das comemorações dos 38 anos de Ariquemes. Eu vim em 75, né? Eu cheguei aqui, não tinha nada, estava abrindo a primeira rua, setor 1. E a gente, olhei aí acreditei no projeto, né? Aí fui no INCRA lá, conversar com eles, me mostrou o projeto, eu acreditei no projeto. E falei que ele vinha trazer meus filhos, que eu tinha vontade de arranjar um lugar que cabesse eu, a família toda e a descendência, né? Então aqui gostei, vi o projeto, confiei no projeto. Confiei no projeto e acertei. No ano de 1965 até meados de 1980, o governo federal, juntamente com a Secretaria da Agricultura e outros órgãos, disponibilizaram terras para imigrantes. Logo depois do segundo ciclo da borracha, uma forma de incentivar a ocupação do até então território federal de Rondônia. A gente ajudou a formar diversas comunidades aí, associação, foi o opositor, ajudei a eleger muitos políticos aqui, né? Inclusive com o doutor Confúcio, é amigo da gente. E eles enxergam que eu tenho, com esse título, que o senhor for receber o título hoje, eu entregar 4 títulos cidadão aqui. Eu vim no sonho de pegar a terra rural e peguei na cidade. Foi difícil na época, quase não tinha recurso aqui, muita malária, muitas doenças. Peguei 7 malária, a sexta série quase matou a minha mulher. Foi sofrido na época, mas aí deu a volta por cima, valeu a pena. Na história da Fundação de Ariquemes, homens e mulheres desbravaram as terras que cobriam a grande região do Vale do Jamari. E Ariquemes era um celeiro de oportunidades. Cheguei aqui em janeiro de 1981 e em abril de 81 nós abrimos a Escola Heitor Villa-Lobos. Fiz parte do primeiro quadro professor da Escola Heitor Villa-Lobos e depois de 5 meses passei a vice-direção da Escola Heitor Villa-Lobos. Com a eleição do primeiro prefeito eleito de Ariquemes, Gentil Valério de Lima, eu fui convidado para deixar o Heitor Villa-Lobos e assumir o Departamento de Administração da Secretaria Municipal de Educação. Missão, primeira missão, construir 100 escolas rurais. Um desafio que, e gerenciar toda a estrutura educacional da região de Ariquemes, contratação de pessoal, manutenção da estrutura física. E eu sempre digo, eu fui muito feliz de ter amigos que me ajudaram a construir isso aqui. Me sinto honrado essa noite, feliz de ser homenageado, bastante no fundo do coração. Eu tenho 8 filhos, 25 netos, 16 bisnetos. E meus netos nasceram tudo aqui. Então eu sinto muito feliz de morar aqui, me sinto orgulhoso de morar aqui. Convido pessoas, os parentes, inclusive tem bastante gente que veio para aqui, por mim, né? E
E creio que aqui é um lugar que tem, pra, sempre eu falo, por brincadeira, aqui tem para o graxá de sapato, ao doutor. É com essas belas imagens que o programa Giro Cidade vai ficando por aqui. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Quero mandar um abraço especial à Dona Maria Catânio, à família Catânio e a todos os colaboradores da Catânio Materiais para Construção. E só lembrando que hoje, no Centro Cultural, às 19h30, acontece o Festival de Dança. Aproveite! Vai, leve toda a sua família. E amanhã, quinta-feira, será no Espaço Alternativo o Festival de Música Gospel. Me despeço aqui com esta mensagem. Seja uma pessoa otimista. Gere sonhos de encorajamento nas pessoas à sua volta. O mundo, por si só, já é tão pessimista. Então sorri e trabalhe muito e seja feliz. SBT Ariquemes, a vez e a voz do Ariquemense. Valeu, gente! Giro Cidade, a vez e a voz do Ariquemense.